grisalha, Rita, se acaba com isso. A torcida pedindo a segunda de prova que termine. Todo mundo balançando os braços pedindo para que ele termine a prova. Aí o Senna. Lá vai ele. Uma volta. Mihaly Hidalgo aponta para ele, uma volta, está ali o Mihaly. Volta final, ele virou 25,1, Patrese 24,7, pouco mais de 4 quilômetros, mas são 4 quilômetros dificílimos porque a pista está molhada, tendo um drama reservado no final dessa prova. O Senna, a Senna, avisa, aponta. Aí vai ele. Direita, está chovendo, as gotas caem ali na câmera colocada no carro de Senna. São poucas curvas para o final, ele vai deixando misto, vai no capricho Senna, vai para quebrar mais um tabu, vai para a 28ª vitória. Aí vem Senna, de ponta a ponta no Grande Prêmio do Brasil, fica de pé a torcida, as bandeiras começam a se agitar. A quadriculada em preto e branco está nas mãos de Mihaly Hidalgo. Senna vai apontar. Patrese está perto, mas ele vai apontar. Aí Senna, de ponta a ponta, vai apontar aí Ayrton Senna. Depois desta curva, aponta Senna. Vem para a reta, vai para a vitória. Mihaly Hidalgo, Ayrton Senna do Brasil. Ele quebra o tabu, finalmente consegue a vitória.